Bom, Machine Messiah saiu agora em janeiro. É um disco bem diferente do que o Sepultura já fez, né? O segundo disco com o Eloy, o Derek usando mais a linha vocal melódica dele, né? Para abrir o disco como uma faixa, como Machine Messiah. É, nós tocamos aqui as principais faixas que a gente tem tocado ao vivo, né? Usando samples dos violinos, que foi uma orquestra da Tunísia que gravou, né? Também é um elemento novo que a gente trouxe para a música do Sepultura. Já tinha trabalhado com violino e cellos antes, mas esses violinos ele tem aquele tempero tunisiano, né? Daquela região do mundo, que tem escalas diferentes e tudo. Enfim, é um disco que abriu grandes possibilidades. Acho que depois dos 30 anos, da celebração de 30 anos do Sepultura, um disco como a Machine Messiah abre possibilidades para o futuro, né? Novas possibilidades de a gente trabalhar coisas novas. Acho que a turnê de 30 anos parece que fechou um ciclo, né? Na nossa carreira de 30 anos, e esse é um novo começo para a gente, né? We'll be right back.
pra uma banda como Sepultura, participar de um programa como Originals, cara, é um privilégio, é um prazer, porque lembra um pouquinho do começo da banda, sabe? Quando a gente tá querendo mostrar o nosso trabalho. Independente da nossa experiência de mais de 30 anos aí na estrada, e gravador e tudo, o trabalho novo é sempre novo, né? Como se fosse uma coisa que a gente estivesse apresentando realmente pela primeira vez, né, meu? Então a gente tá muito feliz de ter essa estrutura, né? De poder apresentar as músicas do Machine Messiah. Principalmente porque a gente ainda não teve essa oportunidade de rodar o Brasil, né? De tocar essas músicas ao vivo. É uma oportunidade da galera também sentir um pouco dessa pegada que a gente trouxe dessas turnês da Europa, Estados Unidos e festivais para dentro desse estúdio, né? A gente tem uma página oficial que é o sepultura.com.br. Dá um search lá, dá um search, dá um Google. Facebook Sepultura, mano. Barra é Sepultura. É isso aí. É.